aniversário. Comemorando aí o churrasquinho de Cadu, aniversário dele, valeu? Maravilha! Estou me fazendo sozinho aqui, ó, pode ver. Vou confundir minha mão com o carvão, não, cara. Ó, o pão. Mostra a faquinha que você vai cortar o bolso.
Acho que é da casa. Salva o aniversário? Oi? Salva o aniversário.